It's a beautiful night. We're looking for something dumb to do. Hey, baby, I think I wanna marry you. As you can look in your eyes, always in the dancing dues. Real courage, baby, I think I wanna marry you. We're now this little chapel on the above how we can blow. So warm, you know. Well, come on, girl. Olá, gente, tudo bem? Voltei para mais um vídeo. E no vídeo de hoje eu vim trazer as perguntas que eu mandei vocês fazerem naquele vídeo do Diário da Noiva. E eu vim responder todas as perguntas. Mas como eu acho que esse vídeo vai ficar muito, muito grande, então eu vou dividir esse vídeo em duas partes, porque ele vai ficar enorme e vocês vão ter paciência de assistir e eu responder todas as perguntas, porque foram algumas perguntas que eu quero responder. Então, roda a vinheta aí. Então, vamos lá para as perguntas, para esse vídeo não ficar grande, que eu sei que vai ficar. Jordane Martins perguntou: Linda, sua casa tá pronta? Que é a dúvida que todo mundo tá. Você também ajudou seu namorado? Beijo, Deus abençoe sempre seus caminhos. Beijo, Jordane. Não, a minha casa ainda não está pronta. Eu tô na luta três anos tentando construir a casa, porque aqui no interior, material assim pra casa é muito, muito, muito caro mesmo. Então chegou na parte mais cara, que é telhado, madeira é muito caro, telha é muito caro, mas madeira é pior, porta é muito caro. Então tá difícil com essa crise arrumar esse dinheiro, que a gente tem que arrumar um dinheirão pra colocar... pra terminar a casa. Mas com fé em Jesus Cristo, a gente tá contando que ano que vem a gente consiga. E sim, eu ajudando, é cada um ajudando o outro, apesar... aliás, é a nossa casa, então um tem que ajudar o outro. Isa Almeida perguntou: Leide, vocês dois pretendem investir na formação acadêmica? Bem, eu, Leide Rocha, não quero mais essa coisa de faculdade, não quero, não foi pra mim, não nasci pra isso. Não nasci pra estudar, apesar de que eu sempre fui uma aluna dedicada e que gostava de estudar. Mas não é a minha vocação, nada que tenha, como eu já falei, como vocês veem aí, o que eu gosto é maquiagem, é cabelo, é moda, eu gosto dessas coisas. Então, nada de faculdade desse lado aí, eu não gosto, não curto. Jéssica Jesse perguntou: Leide, sua linda, beijão, obrigada. Que tipo de vestido você pretende usar? Você ia ficar linda com aqueles vestidos caldos de sereia. Apesar que é linda de qualquer jeito. Obrigada, Jéssica. Bem, eu não quero... Apesar de que aqui é muito difícil de achar esse tipo de vestido e que fique no meu corpo certinho. E também o meu corpo não é tão bonito pra usar esse tipo de vestido. Como você sabe, eu tenho deep hips. Ou é hip dips. Alguma coisa assim, que é aquele quadril de violão que fica assim. Então, no meu quadril, eu acho que aquele vestido não ia ficar muito legal, já que eu tenho esse... hip dips, que eu odeio. Pra quem não sabe, vou botar uma foto aqui de como é hip dips e eu não gosto muito. Então, meu vestido vai ser mais princesinha mesmo, tá bom, Jéssica? Eu gosto mais desse tipo de vestido, já que eu acho que esse caldo de sereia ia mostrar bastante meu hip dips e eu não gosto. Marília Rocha perguntou: qual a profissão do seu noivo? Você pensa em fazer... Qual a profissão? Bora responder um por um. Qual a profissão do meu noivo? Pra quem não sabe, meu noivo, ele é pedreiro. Sim, gente, pedreiro. E olha que no vídeo que eu fiz com ele, que eu tive que excluir, a mulher disse que eu só tava com ele por interesse. Nada a ver, né, gente? Nada a ver, ele é pedreiro. E tenho muito orgulho da profissão dele. Aliás, ele que tá construindo a nossa casa. E, tipo, ela perguntou também: você pensa em fazer algum curso superior profissionalizante? Sim, eu quero fazer um curso de fotografia, porque eu tô amando fotografar. E me profissionalizar na maquiagem mesmo, que é com que eu trabalho hoje em dia, que é a maquiagem, depois cabelo, depois tudo que eu quero, tudo, é muita coisa que eu quero, tenho muitos planos pro futuro. Kênia de Souza Guimarães perguntou: já gastou quanto até agora? E o que ficou mais caro até agora? Na verdade, não gastei quase nada até agora, só dei entrada no buffet. E vou assinar os papéis com o fotógrafo, vou fazer até vlog, se vocês quiserem vlog. Curte muito esse vídeo, vou fazer o vlog. E o que mais gastou mesmo foi o buffet, decoração e comida. Foi o que mais eu gastei.
gastei, que mais vai gastar, que eu não gastei ainda. Só para assinar o contrato tem que dar um valor. E pra... só foi isso que eu gastei. Anne Souza perguntou: pretende expor sua vida de casada no YouTube depois de casar ou vai mostrar somente o que você já mostra? Não vou expor muito, apesar de que eu quero fazer mais vlog, tentando ser uma dona de casa, porque pra quem não sabe, eu não sei cozinhar, eu não sei quase lavar, eu não sei passar, não sei nada. Então vou aprender e vou mostrar tudo, meus desastres na cozinha pra vocês, se vocês quiserem, é claro. Dani Paz perguntou: nós vai poder acompanhar o dia do seu casamento? Vai sim, porque eu vou fazer vlog do dia do casamento. Claro que no dia do casamento não vou postar o vlog, porque não vai dar pra editar. Mas depois que eu editar, depois que eu estiver tranquila, descansada, eu vou postar pra vocês o vlog do dia do meu casamento. E lá no meu story, por isso que me segue lá no Instagram, que eu vou fazer vários stories do dia do meu casamento, na hora que eu casar, tudo. Então já me segue lá no Instagram pra acompanhar. Letícia Baleiro perguntou: Leite, sua linda. Obrigado. Fala pra gente se você vai fazer chá de panela e como será a decoração. Bem, eu não vou fazer chá de panela. Vou ganhar alguns presentes do casamento, mas eu vou fazer chá de casa nova, que aqui no interior a gente faz chá de casa nova. É como se fosse chá de panela, só que aqui a gente dá o nome de chá de casa nova, que é quando a gente termina a nossa casa, a gente faz um chazinho pra casa nova. E ela perguntou também: qual vai ser sua playlist pra sua entrada na igreja? Manda beijo. Beijão, Letícia. Na entrada da igreja, como eu falei, eu quero violino. Não sei se o padre vai deixar, mas eu quero violino com Ed Sheeran ou The Weeknd. E na festa vai ser vários tipos de música: forró, funk, lambada, samba de roda, tudo. Porque vai ser o que cada um gosta, pra todo mundo se divertir. E então, minha gente, se você gostou desse vídeo, não se esqueça de clicar em curtir. Vai ter a parte 2, porque ele ficou muito enorme. Então já se inscreve aqui, que na outra semana eu libero a outra parte do vídeo, pode ser que sua pergunta esteja aqui. Então é isso, curte, se inscreve, aciona o sininho de notificação, me segue lá nas redes sociais pra não perder tudo que eu posto lá. Então é isso, tchau, até o próximo vídeo.